fazer uma vez pra mim, né? Banheirinho masculino. Só entrar e dar um mijão. Bater um mijão agora. Fila, ei, Eliseu, dá. Esperando aqui pra mijar no banheiro. Pode mijar nas calças. Eu vou lá, viu, John? Vai lá. Fede mata aqui. Dá um mijão. Olha isso. Será que eu acho que eu vou até mijar? Deu até vontade de mijar. Eita, prédiozão. Vou mijar. Tem? Ah, tem. Eu duvido que tenha. Tem mesmo? Segura aqui, ó. Ah, ele quer mijar também. Ah, bombonzinho. Vai pôr o bombonzinho pra fora. Pode falar. Bombonzinho tá ali descarregando. Bombonzinho tá mijando. Colocando a cerveja pra fora. Ixi. Tá com a mão limpa? Acho que não pode fazer vídeo, não. Eu não? Acho que não. O quê? Já pode cancelar esse vídeo aí. Por quê? Não, mas tá filmando só o banheiro. Aqui não tem problema, pra lá dentro não pode. Segura não. Aí. Lá dentro não. Oi, meu amigo Leva Johnny vai. Você, meu amigo Johnny vai no banheirinho, ó. Vai lá não, né, pô? Porra, o negócio não tem nem uma pia. Não, a maior, ele falou que queria uma pia pra ele botar a pichoca dele em cima, só pode. Olha aí, a cabeça dele lá dentro, tá dizendo que tá preso. Aqui tá no dedo, tem uma pia. É no chão. PD é mata aí, meu irmão. O lixo cai tudo nos pés, ó. Eita, porra.